Mas é uma coisa legal. Dia dos pais do Cat Dog. Não, duas. Os pais. Temos os pais. Pais. Feche os olhos e louca. Não é? Eu me livrei de muitas coisas, né? Só que tem um lugar que é famoso pela violência. Mas eu era de Estrela Brilhante e conheci a escola. Foi um momento assim, muito envolvimento comunitário. Foi muito bonito. Onde está meu povo agora? Que o mestre já chegou. 19 anos que eu faço parte do Maracatu. Stop scaring. The fellas, hey Jerry. Horny. I'm glad you came back, Mike. Somebody's got to. Pessoal, tem alguma roupa suja ou pra. Ah, não perder. Então, tá tudo em cima, Bob? Em atividades. Calma, eu tô fazendo isso por você. Dá um tempo. O que devemos fazer? Maluquice, eu não sei como fui deixar vocês me meterem nessa. Se meu pai descobrir, ele vai acabar comigo de uma vez. Eu sou um fracasso, um verdadeiro perdedor. Minha única chance de impressionar Roxane, eu estrago. Uhum. Max, olha, essa é a torre inclinada de queijo. Puxa vida, o meu pai vai me esmagar feito um inseto. Ei, PJ, você tá ferrado! Robert Zimurowski! E bolando um jeito de usar sua show de bolice pra acabar com a arma. Galera, vamos nessa. Valeu, ovelha. Ei, pegue aquela fantasia. Que? Ajude-me. Eu já vou. Estou muito ocupado. Xuxa, conta uma história pra gente. Conta. Obrigado, senhor. Eu vou soprar meu apito pela última vez. Stanley, assobiou. E apitou alto por um bom tempo. E dessa vez, Thomas ouviu o apito. Ei, Stanley! Ele ofegou com o último fôlego que lhe restava e todo o vapor que ainda tinha.